Não deixe, tá? Aquelas pessoas que falam assim, ah, mas milhas é só para rico, pontos é só para rico, né? Você viu o valor que eu joguei aqui, 3 mil reais. Então, se você gasta 1.500, por exemplo, é metade disso. Então, assim, se você tem cartão de crédito mais ou menos igual ao mundo, que é esse daqui, ó, já tá valendo, tá? Você já começa a sair na frente ganhando pontos, já é ótimo, tá? O que não vale, é assim, legal, é começar com esse cartão. Porque esse cartão, só quem ganha é o banco, tá? Então, vem para esse daqui, eu acredito que 3 mil em média, 2 mil você não paga anuidade. Tá? 2 mil por mês não tem anuidade. 6 meses é grátis, 2 mil por mês você não paga anuidade. Tá? Então é um cartão bom perante o que tem no mercado aí. Alguns cartões Platinum, por exemplo, precisa gastar 4 mil, 5 mil reais para não pagar anuidade. Aqui é 2 mil reais e você não paga anuidade. Tá? Então depois de 6 meses o cartão está sendo legal aí. Tá? Depois esse cartão Unique é um cartão assim, a média de gasto dele para isentar anuidade é 7 mil reais. Pontua 2 pontos por dólar gasto. Então vamos dizer que você gaste 7 mil por mês, tá? 7 mil ao dólar de 5,4, 1.200, 1.300, vou arredondar, vezes 2, você está falando de 2.600 pontos por mês. Esses 2.600 pontos vezes 12 daria 31.200 pontos. Só que você pode dobrar numa promoção que dobra os pontos, né? Você dobra, você teria 62.400 pontos, tá? Então, se você está falando que 20 mil pontos, tá? Te daria 20, 40, 60 mil. Te daria, no caso, 20, 40, 60, né? Você teria aí, transferindo, né? Então, 20, 40, 60, você teria 6 diárias de hotel. Então, acaba sendo interessante. Imagina você transferir esses pontos, quer ver só? Vamos fazer uma continha aqui, numa promoção legal. Só para que você entenda, tá? O que eu estou falando aqui. Você vem aqui, ó, e transfere 62 mil pontos para a rede de hotéis Accor. Um exemplo, tá? Você está falando de 11 mil pontos. 11 mil pontos equivale a 225 euros, tá? Então, aqui seria no Ibis, 2 mil pontos você fica no Ibis. Tá? Aqui 2 mil pontos desses 11 mil vira no Ibis. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12 praticamente. 6 diárias no Ibis. Tá? Com desconto de 15%. Então, 6 diárias no Ibis você teria durante o ano usando esse cartão nessas condições que eu estou passando para vocês. Tá? Só que você pode fazer isso muito mais que isso. Tá? Porque esse cartão te dá 36 meses de validade. Você não é obrigado em 12 meses transferir os pontos. Você pode ir acumulando. Então, se você fala que juntou 60 mil pontos num ano, no outro ano mais 60 mil pontos, em 2 anos você tem praticamente aí 12 diárias de hotel. 12 diárias de hotel na rede Ibis, praticamente, você fica uma metade de umas férias. Então, você pode pegar essas milhas, viajar com elas, vendê-las, caso queira, trocá-las por cashback, ou ainda trocar por hotéis e preparar uma mega de uma viagem. Então, olha o tanto de coisa que você pode fazer com esse cartão, sem pagar anuidade. E lembre-se disso. Você não paga anuidade nenhuma, porque você está gastando teto de isenção de anuidade. Tá? Então, nessa promoção do Santander, você tem aí 6 meses grátis, depois de 6 meses pode continuar isento pelos gastos mensais. Show? E uma outra coisa legal para vocês, que talvez vocês não saibam. Se você tiver 30 mil reais investido no Santander, no CDBs do Santander, 30 mil reais, você isenta a anuidade do Black, do Infinity e Unique. É isso que você ouviu. 30 mil reais, isenta a anuidade do Black e do Infinity, no caso, e Unique. Você tem dois cartões, Black e Infinity, isenta a anuidade dos dois, pelo investimento de 30 mil reais. Tá? Então, é uma outra forma de você poder isentar. Alguns bancos aí é 50 mil para isentar a anuidade. Né? Aqui é 30 mil reais. O Advantage, por exemplo, ele pontua 1.5 pontos por cada dólar gasto. Esse cartão,
é um cartão mais voltado para American Airlines. Programa de fidelidade da American Airlines. E aí, quando você viaja, por exemplo, pela Gol, que agora a Gol tem parceria com a Smiles, com a American Airlines, por exemplo, 7 mil milhas da Smiles equivale a um trecho aí de São Paulo, por exemplo, Rio de Janeiro, né? Vale a pena eu ter um cartão desse daqui para fazer viagens curtas aqui no Brasil ou fora do Brasil usando a American Airlines? Tudo depende da estratégia que você tem. É, você não vai conseguir, por exemplo, um salário de 5 mil, 6 mil reais, acredito eu, focar em todos os programas. Que ou você foca bem em um, ou foca em todos e não tem foco nenhum. Né? Então, qual que é o ideal? Você focar em um cartão bom, que você goste e que seja aquilo que seja bom para você. Não só para ele, para você também. Então, esse cartão Platinum, por exemplo, te dá 6 meses grátis. Só que depois dos 6 meses, tem anuidade. Será que a anuidade dele se paga naquilo que eu gasto? E o que eu gasto? Eu gasto mais dentro do shopping, no caso, da plataforma da American Airlines, ou eu uso no dia a dia? Lembra-se que eu falei na live de ontem. Um cartão como esse, o foco dele é o quê? Você usa ele para compras dentro da American Airlines. Viagens, hotéis, focado nesse tipo de nicho de cartão. Então, quanto mais eu usar ele dentro da American Airlines, mais pontos turbinam. Toda vez que eu usar ele fora, é 1.5. Né? Então, se você fala que gasta mil reais, R$1.500, R$2.000, você vai ter uma quantidade de X de pontos para trocar por passagens aéreas grátis. Eu não sou fã da American Airlines. Eu não tenho o programa de fidelidade deles. Não tenho coragem de comprar. Eles estão com uma promoção de venda de programa de fidelidade. Eu não tenho coragem de comprar em dólar, caríssimo. Eu tenho o cartão deles, o Black, mas não tenho coragem de usar também. Então, assim, cada um tem um gosto e um perfil para aquilo que quer. Né? Nesse cartão Platinum, por exemplo, se você tem ele e gosta muito dele, tem que fazer jus para ter esse cartão. E ter fazer jus é o quê? Você diluir a anuidade ganhando pontos. No caso aqui, milhas. E quando você ganha milhas, fazer com que você ganhe viagens grátis. Se isso chegar ao ponto, então você atingiu o objetivo. Se você não consegue fazer isso, é difícil você matar a anuidade dele. Tá? E por fim, o Black é um cartão mais voltado, aí sim, ele traz um pouquinho mais de alegria. Esse cartão, o Black deles, não tem acesso à sala VIP da American Airlines. É engraçado que é um cartão Black, é emitido no Brasil pelo Santander, e ele não te dá nenhum acesso à sala VIP da American Airlines no Brasil. Tampouco fora do Brasil. Ocorre que esse cartão, ele vem com 4 acessos ao Lounge Key. E te dá acesso à sala VIP da Mastercard Black. Não é um cartão ruim. Mas poderia, pelo menos, te dar acesso da American Airlines, né? Ah, mas se você viajar de executiva, você... Tá, mas... O que tem a ver viajar de executiva com o cartão Black? Porque se eu tenho um cartão desse daqui do AMI e eu comprar a executiva com ele, eu viajo de executiva e vou na sala VIP da American Airlines. Então não precisaria ter o cartão da American Airlines. O estranho é essa parceria do Santander com a American Airlines e não dar acesso à sala VIP. Né? Mas de antemão te dá 4 acessos ao lounge aqui. Tá? 4 acessos ao lounge aqui. A pontuação dele também se dá voltando para compras dentro do shopping, no caso da página da American Airlines, hotéis, viagens e tudo mais. Se você também compra no dia a dia, a pontuação dele é mínima. Né? Então é um cartão sempre focado para viagens. Se você faz jus em pagar anuidade e retornar essas anuidades através de viagens de graça, econômica, executiva, business ou até hotéis, aí sim vale a pena. Caso contrário, você estaria pagando uma anuidade para um cartão que quem está ganhando é o Santander e a American Airlines. Tá? Eu, Leandro, de novo, não sou fã da American Airlines.
eu não faço esse programa. Os meus é Latam, Azul, Smiles, Livelo e Curta AI. Tá? Esses são os que eu tenho. Agora, da American Airlines nunca fui fã. Tá? Nem da TAP, nem da American Airlines, eu nunca curti. Tá? E por fim, esse cartão aqui do Santander, o Advantage Gold Quartz, né? É um cartão também que tem aí a sua pontuação voltada para o programa. Então, Gold, Platinum e Black. Tudo que eu falei do Gold, do Platinum, do Black é a mesma coisa para esse Quartz aqui. Que se você não usar ele dentro do shopping, no caso da plataforma de viagem da American Airlines, hotéis, você estaria também pagando uma anuidade para um cartão depois de 6 meses. E quem ganha com isso é o Santander, que está tendo anuidade. Um cartão Gold com poucos benefícios para uma pessoa que tem um cartão desse e não usa. Né? Porque lembre-se você que toda vez que você usar esses cartões da American Airlines, os pontos vão direto para o programa de fidelidade da American Airlines. E se você não faz viagens ou não curte viajar, você não teria que ter um cartão como esse. Ah, mas foi meu gerente que me deu promoção, tal, tal, tal.